Galera, eu estou aqui no Subway Surfers e no Subway Surfers, rapaziada, eu quero falar uma coisa muito importante para vocês, rapaziada, exatamente. Bom, rapaziada, nesse vídeo de Subway Surfers eu vou estar falando qual vai ser o próximo evento do Subway Surfers, rapaziada, exatamente. Nesse vídeo eu vou estar mostrando qual vai ser o próximo evento que vai chegar aqui no Subway Surfers, beleza, rapaziada? Então bora lá, né, rapaziada? Vocês podem perceberem que no último evento foi qual era a skin mesmo, cara? No último evento, rapaziada, o evento tava contando duas skins, uma skin e uma prancha, beleza, rapaziada? No último evento, rapaziada, era a skin do Jaro, certo? Pra quem não conhece, Jaro é aquela skin de pirata e tem a prancha também, rapaziada. Sim, a quem não se lembra, o último evento foi esse, rapaziada, a skin e a prancha, beleza? A prancha de Prague, beleza, rapaziada? E esse personagem e essa prancha, foi muito legal jogar esse evento, beleza, rapaziada? Só que nessa época de Chicago vai chegar outro evento bem da hora e bem bacana, beleza, rapaziada? Deixa que eu adivinho pra vocês. Vai ser um evento quase de Halloween, certo? Só que vai vir skin de Halloween e prancha de Halloween, beleza, rapaziada? Sim, vai vir tudo isso, exatamente isso, rapaziada. Eu acho que vocês jogam no Subway Surfers, né? Que nem eu, vocês podem olhar aí nos eventos, né? Que o próximo evento começa amanhã, exatamente, rapaziada. O evento vai ter uma prancha de Halloween e uma skin de Halloween, rapaziada. Exatamente, e o evento começa amanhã, sexta-feira, dia 5 de maio, beleza, rapaziada? O evento começa amanhã, dia 5 de maio, beleza? Como vocês podem ver aí, eu tô gravando esse vídeo dia 4 de maio, beleza? Mas é só pra gravar mesmo, beleza, rapaziada? Uma notícia muito, muito importante, beleza, rapaziada? Então o evento vai começar dia 5 de maio, né, rapaziada? Que dia 5 de maio é amanhã, né? Exatamente, beleza, rapaziada? E esse evento vai ser muito top, beleza? Eu não sei em qual mapa vai ser esse evento, cara. Mano, mas será que dá pra saber qual mapa vai ser esse evento? Ah, não sei, rapaziada, não sei. Mas, cara, eu acho que é o evento do Rainbow Tag Team, sabia, rapaziada? Eu não sei qual mapa vai vir, beleza, nesse evento, mas eu sei que é o tempo do desafio Egg Team, rapaziada, beleza? Então, rapaziada, beleza? Beleza, rapaziada? Eu só sei que vai ser o desafio de tempo Egg Team, só que daí vai vir uma skin de Halloween e uma prancha de Halloween que eu não tenho. Lembrando, a skin de Halloween e a prancha de Halloween eu não tenho, hein? Então eu vou jogar esse evento, beleza, rapaziada? E galera, comenta aqui nos comentários se você já conhece esse evento, beleza, rapaziada? O nome do evento é Tag Team, beleza? Só que eu não sei em qual mapa esse evento vai ser, beleza, rapaziada? Mas a gente vai descobrir amanhã, dia 5 de maio, beleza? Nossa, amanhã, né, rapaziada? Nossa, aqui, hein? E da hora, né, rapaziada? Esse evento vai ser muito bacaninha, beleza? Muito legal, beleza? E, rapaziada, eu vou contar pra vocês onde é que eu vi esse evento, rapaziada. Eu vi esse evento ontem, descobri que esse evento começa dia 5 de maio. Eu olhei a data desse evento lá na Play Store, beleza? E lá, rapaziada, tá dizendo que dia 5 de maio vai ter um evento bem da hora e bem legal, rapaziada. Exatamente, beleza? Então foi isso que eu vi, beleza, rapaziada?
Beleza? Foi isso que eu vi, beleza? Foi isso que eu vi. E então, por isso eu quis trazer uma notícia muito importante, exatamente, beleza, rapaziada? Então, vou mostrar pra vocês já já esse evento, beleza, rapaziada? Beleza? Já deixa o like e se inscreva no canal que eu não pedi, me desculpe, beleza? E ativa o sininho também, porque eu sou um vídeo todos os dias, beleza, rapaziada? Bora lá, galera! Você tá muito animado pra jogar esse evento? Quero saber, beleza? Esse evento, né? Beleza? Oxi! Por que não pulou? Ah, boneco não pulou, cara. Como assim, cara? Como assim, mano? Boneco não pulou. Mas vamos, rapaziada, bora ver se vocês conhecem esse evento, beleza, rapaziada? Estou muito animado para ver esse... Estou muito animado para jogar esse evento que começa amanhã, dia 5 de maio, beleza, rapaziada? E, rapaziada, eu também estou muito animado para pegar a skin de Halloween e o... E a brancha de Halloween, rapaziada, exatamente, beleza, rapaziada, exatamente, beleza? Então, fique atento, beleza? Amanhã, dia 5 de maio, chega um novo evento. Só que eu não sei que horas esse evento chega, beleza? Mas eu só sei que esse evento é tag team, e eu sei que dia esse evento chega, beleza? Mas, bom, rapaziada, deve chegar umas meio dia por aí, beleza, rapaziada? Mas, só que eu não sei que... Mas só que eu não sei qual horário esse evento chega, beleza, rapaziada? Beleza, rapaziada? Eu não sei qual horário esse evento chega, beleza, rapaziada? Mas, bom, rapaziada, eu sei que vai ser um evento bem da hora e bem legal, né, rapaziada? Nossa, né? Bem da hora e bem legal. Nossa, deveria ter perdido ali pra mim mostrar o evento, beleza, rapaziada? Beleza? E o Subway Surfers tem isso agora, os próximos eventos também, beleza, rapaziada? O Subway Surfers tem isso agora, beleza? Os próximos eventos. Os próximos eventos, beleza, rapaziada? Então, vou estar mostrando esse evento, beleza, rapaziada? Então, bora lá, rapaziada. Bora lá, galera. É, bora lá. Ó, bora ver o que peguei. Duas pranchas voadoras, né, rapaziada? Duas pranchas voadoras. Vem aqui, eventos, né? Evento, ó, rapaziada. Cara, se liga nisso, rapaziada. Olha só. Aqui a gente tem o desafio de tempo tag team, beleza? Só que esse aqui é o outro, beleza? É o normal esse aqui, beleza? Aqui não tem nenhuma skin, esse aqui é o normal, beleza? Olha lá. Ó, o desafio da prancha voadora, né? E a maratona, beleza, rapaziada? Bom, prontinho, né, rapaziada? Prontinho, rapaziada. Prontinho, rapaziada. Aqui está, beleza? O nome desse evento aqui, ó, que tá em cima aqui, ó, é o Barreiras Misteriosas. Só que ele não é novo evento, beleza, rapaziada? Mas aqui está escrito próximos eventos, beleza, rapaziada? Aqui está escrito próximos eventos. E aqui, ó, vocês podem ver a skin e a prancha, beleza, rapaziada? Então, eu falei que é desafio de tempo tag team, beleza? E o evento começa em 5 horas e 25 minutos, rapaziada. Exatamente. Ou seja, esse evento começa... Começa logo, logo, beleza? Eu acho que quando dá meia-noite hoje, né, rapaziada? Hoje, né, já começa esse evento, né, rapaziada? Né, rapaziada? Então, rapaziada, comenta aqui o que você quer saber mais sobre esse evento, beleza? Esse aqui é o evento de desafio de tempo tag team, beleza? Estou muito animado para jogar esse evento, rapaziada. Exatamente, beleza, rapaziada? Aqui, ó. 5 horas e 25 minutos, beleza, rapaziada? Beleza? Então, rapaziada, mano, esse aqui foi o vídeo, beleza? Novo evento vai chegar amanhã, beleza? Novo evento chega amanhã, beleza? Dia 5 de maio, beleza, rapaziada? Dia 5 de maio, beleza? Dia 5, hein, de maio. Então, rapaziada, esse aqui foi o vídeo, beleza? Obrigado por assistir. Até a próxima. Tamo junto. Forte abraço. E até a próxima. Fui! Até a próxima, rapaziada. Fui! É.